Então, teve um resultado muito positivo nesse sentido. A postura do Jair Bolsonaro é muito baseada no seu desejo de permanecer no poder, seja através de uma reeleição, seja através de um golpe. Então, tudo que ele faz é focado nisso, em manter uma base mobilizada. Por isso a agressividade que você menciona. Não só pelo cenário de rejeição, mas por um perfil mesmo. O Jair Bolsonaro acredita que um caminho autoritário é melhor. Ele realmente mostra um absoluto desapreço pela democracia, pelas instituições. Ele não quer fazer o esforço que a democracia exige, negociar, dialogar, ouvir a sociedade. E isso aponta para uma postura golpista. Então, sim, eu acredito que Jair Bolsonaro possivelmente tentaria um autogolpe. Será que ele tem um respaldo das Forças Armadas? Ele tem um respaldo suficiente para isso? Eu tenho certeza que ele não tem condições de concluir um golpe, mas isso é diferente de tentar. Tentar, eu acredito que é possível, sim, e acredito que vai gerar um trauma nacional muito grande. Mas o resultado final, que é uma permanência pela força no poder, acredito que não. Acho que as nossas instituições estão robustas o suficiente para suportar esse desafio. E em tentando, não conseguindo, quais as consequências jurídicas? São poucos crimes que são mais graves que uma tentativa de golpe. A consequência é a cadeia.